Olá, mais uma vez, como vai você? Eu espero que muito bem, eu também estou muito bem. Estamos aqui para mais um vídeo da nossa playlist 15 segundos, falando rapidamente sobre algum álbum ou novo lançamento aí de alguma banda. E dessa vez nós vamos falar sobre o novo disco do Evergrey, que foi lançado no dia 25 de janeiro, chamado The Atlantic. O Evergrey é uma banda sueca, né, de metal meio progressivo, um pouco sombrio, muito romântico, ou um pouco bad vibes, eu não sei ao certo como definir. O que eu sei falar de Evergrey é que é uma banda muito subestimada, que deveria ter muito mais fãs no Brasil, infelizmente não tem. Então, se você não conhece ainda, tá na hora de conhecer, porque é uma banda excelente, e este vídeo é justamente para estimular você a fazer isso. Então fiquem aí com 15 segundos de Evergrey. Muito bem, eu vou abrir aqui o meu Spotify. Já tá aqui o disco, a primeira música. Cara, a Silent Dark, que é essa música de abertura, pra mim já é a melhor do disco. Vai entrar aí pro hall das obras-primas da Evergrey. Essa música é lindíssima, tem um refrão poderosíssimo que vai grudar na sua cabeça mais do que a Jennifer do Tinder. Wailers é um dos três singles que foi lançados antes do disco, uma música muito boa também. Assim, esse disco tá soltando o refrão aquilo, todos muito pegajosos. E cara, aqui tem uma voz e teclado digno da Evergrey e o timbre do Tom Englund é único. All I Have já é mais voltado para um sucesso ali de pegar fácil mesmo. É uma balada curta, com uma letra simples de entender. Não me impressionou muito, mas acho aceitável, né? Complementa bem o disco e ajuda a dar valor para ele. Depois nós temos a Secret Atlantis, que reforça aí um conceito filosófico sobre horizontes e oceanos que esse disco tem. Eu não pesquisei sobre o conceito dele, mas já dá para notar que tem muito sobre isso. Aliás, a Evergrey é ótimo para você que está na fossa ou em crise existencial. Depois nós temos The Tidal, ou The Tidal, não sei ao certo, que é uma música instrumental de 1 minuto. Eu tenho apreciado muito música instrumental ultimamente, mas essa aqui ela é só uma transição para a próxima música mesmo, então vamos para a próxima. Depois nós temos End of Silence, que é uma belíssima música, principalmente para você ouvir com a morena, né? O Evergrey sabe fazer muito bem músicas sensualmente tristes, embora pareça contraditório, é mais ou menos tipo um The Weeknd do metal, sei lá. Depois nós temos Currents, que foi um dos três singles também, junto com Wailers e a Silent Dark, e é uma música assim, foi o que menos me agradou dos singles, né? Eu realmente não acho que seja uma música necessária no disco, mas me faz perceber que esse pessoal do Evergrey precisa de psicólogos. Depois nós temos Departure, e a gente começa a perceber assim, que o disco ele conta de uma maneira bem sombria e misteriosa alguma história que sem pesquisar eu não vou entender e provavelmente você também não. E como de praxe do Evergrey, assim, não é uma música muito esperançosa. Depois nós temos The Beacon, que a primeira vez que eu li The Bacon, mas eu não errei tanto, porque a música é tão gostosa quanto Bacon. Então é um dos pontos altos do disco também e merece sua atenção, gostando ou não de Bacon. Que acredite se quiser, mas existem pessoas que não gostam de Bacon. E depois nós temos This Ocean, que é a última música que fecha. Normalmente a última canção dos discos costuma ser a mais longa, mas aqui aconteceu o contrário, a mais longa do disco é justamente a primeira. This Ocean é uma música, né? Uma música bem oceânica para um disco muito aquático. Talvez seja no hype do Aquaman. Enfim, o disco termina até da maneira bem reta, sem muita firula, né? Mas é um bom disco, vale a pena ouvir. Sem dúvida vai enriquecer aí a discografia da Evergrey, que sem dúvida é algo que merece sua atenção. Faça esse esforço aí, esse gosto a você mesmo de conhecer essa banda maravilhosa chamada Evergrey, que já foi ali uma das minhas bandas favoritas lá pelos anos 2005, 2006. Tive a oportunidade de ir no show deles também. Ó, tá dando propaganda aqui, que tonto eu. Volta aqui, Evergrey. Como eu tava dizendo, é uma banda que eu já fui muito fã no passado, que assim, eu fiquei um tempo sem ouvir, porque eu deixei pra lá. E agora esse CD me resgatou uma nostalgia. Eu achei que valeria a pena fazer um vídeo para mostrar para outras pessoas essa banda que não é tão conhecida quanto eu acho que deveria aqui no Brasil. E talvez tendo mais fãs aqui, acaba movimentando o mercado para na turnê eles passarem aí pela América Latina e passarem uma certa quantidade de cidade pelo Brasil, divulgando o CD The Atlantic, que é muito legal. Que a nota tá aparecendo aqui, a nota que eu dei pro disco já. Porque eu nem lembro mais qual é a nota que eu dei também. Mas enfim, obrigado você que assistiu até aqui. Aqui ao lado tá aparecendo aí o nome de todas as pessoas que contribuem financeiramente com valores lá no nosso Apoia-se. Você que não participa ainda, link na descrição aí embaixo do nosso Apoia-se, beleza? Então muito obrigado a você que dispõe aí de uma quantia quase significante do seu rico dinheirinho para ajudar a gente a continuar existindo. Você que tem interesse em ajudar nosso Apoia-se, vou deixar o botão aqui embaixo para você ajudar. Também não esqueça de se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Vamos chegar aos 100 mil logo, pessoal. Deixa like no vídeo, não esqueça de assistir outros vídeos nossos que a gente faz gratuitamente com muito carinho para você. Ok? Nos vemos em breve. Valeu a companhia. Tchau!